Oi, eu sou a Kata aqui do Vício de Menina e hoje eu quero mostrar pra vocês as tendências, lançamentos da Dakota e da Tanara que eu vi lá no Coro Moda. E também um convite especial pra você que não é inscrito aqui ainda. Todas as estações a gente faz esse vídeo, esse verdadeiro documentário, dossiê aqui das tendências pra sapatos. Então eu vou na Coro Moda, na Francal e mostro pra vocês em vídeo tudo bem detalhado, com muito cuidado e muito carinho. Então se você não é inscrita ainda, se inscreve aqui nesse canal, fica pertinho da gente aqui no Vício de Menina, que tem muito conteúdo diverso, de beleza, enfim, tudo que menina gosta, mulher gosta, tem aqui, entendeu? Então moda, tendência, beleza e várias coisas. Mas agora então, vou mostrar pra vocês os sapatos da Dakota e da Tanara, que meninas... eu fiquei babando. Os primeiros sapatos que eu vou mostrar pra vocês são da Tanara, que é o grupo, né, da Dakota. Eu achei bem estilosos, streetwear total, vários coturnos também. Quero saber o que, que vocês acharam. Comentem aqui, tá? O que, que vocês acharam? Qual sapato você mais amou? Se você gosta dessa tendência de coturnos, de sapatos assim mais robustos, ou prefere os mais sociais, delicados, românticos, comenta aqui. Além disso, tem várias botas também, lindas. O que eu ouvi bastante é o croco, o verniz, então tá super em alta. Fivelas, muitas fivelas também. Dá pra ver que o sapato, a bota, ela vai se destacar bastante no look. Isso é bem interessante, é bem legal, da moda de outono e inverno. E a Dakota é super queridinha também das brasileiras. Muitas meninas comentam aqui que amam os sapatos da Dakota, que usam também bastante. Então essa é a coleção de outono e inverno. Trouxe botas, tênis, plataformas, muito brilho também. O couro, o preto, o caramelo. Essas cores invernais estão perfeitas nas botas. O verniz, como eu falei pra vocês. Dá pra se vestir muito bem com as botas e os sapatos da Dakota nesse inverno. Mas ela não deixou também de lado as sandálias, sapatos mais leves também, pra regiões que não é tão fria. Eu vou deixar aqui embaixo, na caixa de descrição, vários links que vocês podem clicar e verificar os sapatos da Dakota em sites como da Fit, da Tini e alguns outros. E aí vocês podem ver os lançamentos, o que tá chegando nas lojas. Porque essa feira é a feira de tendências, então ela vem bem antes do que tá no mercado, o que tá na loja. Por isso que eu gosto de fazer esse vídeo pra vocês. Mas também vou deixar links aqui, o que já tem online, já dá pra comprar. A Dakota também veio bem forte no streetwear, com estilos mais confortáveis, sem deixar, né, toda a elegância também de lado. Muito conforto e qualidade nos materiais. Continua vendo aqui o sapato da Dakota e não esqueça de comentar qual você mais amou, viu? Segue a gente também no Instagram, @viciodemenina, lá a gente sempre coloca as novidades em stories, postagens. E também assina esse canal se você não é inscrita ainda. Eu gosto muito do jeito que a Dakota brinca com cores, com texturas, aplicando pequenas texturas de animal print no sapato. Acho que dá uma elegância, né, diferente. E fica também um sapato super lindo. Olha esse com verniz misturando com uma napa, assim, também misturando texturas e acabamentos. Acho que fica maravilhoso. Olha só esses sapatos, que lindos!
dúvida sempre surge aqui, onde comprar, qual é o preço e tudo mais, eu vou deixar aqui embaixo links, tá? Pra vocês clicarem e verem lojas como da Fit, da Tini e outras, e que vocês podem comprar online, porque aqui no Vício de Menina tem gente do Brasil inteiro, né? Meninas do Brasil inteiro. Então é só clicar e conferir. Bom, eu achei que essa coleção da Dakota e da Tanara foi super ousada, coturnos a mil, né? Como vocês já estão vendo nos outros vídeos. Inclusive, se você não assistiu outros vídeos das outras marcas, ó, tudo de sapatos, tênis, vou deixar aqui em cima pra vocês. Então é muito assim, tratorado, coisas, solas mais, né, rústicas, fortes, enfim, nada tão delicado. Eu acho que a Dakota apostou muito nisso. Eu quero saber o que vocês acharam. E aproveita pra compartilhar com a sua amiga que ama tendências, sapatos, moda, pra ela assistir esse vídeo e eu também quero saber a opinião dela. Um beijo e até a próxima.